canal, fazendo mais do canal. Hoje vamos mudar um pouquinho o tema do canal, hoje vamos fazer mais slime e eu vou cortar aqui rapidão. Temos aqui, gente, eu já pus a cola aqui, agora eu vou pôr aqui a tinta amarela aqui, ó. Vamos colocar aqui. Eu sempre faço isso, porque nunca dá certo pegar daquele jeito ali. Vamos mexer, gente. Desculpa se tá com pouca cola aqui, ó. Aqui, ó. Tô mexendo. A nossa... Vou tentar fazer isso aqui virar um slime. Gente, aqui, ó. Meu pai falou pra mim tentar gastar menos. Só que eu vou usar o tanto que precisar. Aí, eu vou ver se funciona com isso aqui, gente. Vou colocar aqui. Aí. Vamos mexer. Ver se vai dar certo, né? Nossa, gente, acho que já tá virando. Não, não tá virando não, é só emoção minha, ó. Aqui, ó, do jeito que tá, ó. Tá meio molinha ainda. Eu pôr mais isso aqui que tô ativando a slime. Eu não sei porquê. Era pra deixar ela mais mole. Nossa, que cheiro bom. Nossa senhora. Tá ficando muito boa. Olha aqui, gente. Olha só. Ainda tá grudando um pouquinho na mão da gente. Mas eu vou pôr mais um pouquinho disso aqui. Agora vamos mexer. Tic-tac, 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 ó, tic-tac. Tá começando a desgrudar, gente. Vou tentar mexer aqui. Gente. Tá muito ruim. Olha só. Olha só. Tá, ó. Não aperta esse slime aqui. Tá horrível. Ah, não tá nosso. Aí, gente, eu sujei isso aqui tudo, né? Claramente. Podendo dizer que eu sou burro. Aí, gente, vamos deixar tampado aqui, que caso eu não gaste tudo. Eita! Olha, gente, nem quer mexer mais no negócio. Quando se pega na mão tá horrível, mas mexendo assim, ó. Olha, gente. Tá meio ruinzinha? Tá. Vamos tacar aqui água boricada, gente. Aqui, ó, água boricada. Um pouquinho no pote. Nossa, é difícil abrir essa água boricada, gente. Pera aí.
lubrificada aqui. Vamos tacar aqui na nossa slime, que ela tá bem colando ainda. Né? Agora vamos mexer. Gente, tá começando a descolar. Olha! Que isso? Slime. Tá meio ruimzinho, ó. Eu acho que isso aqui piorou. Um pouco mais. Tá melhorando. Agora melhorou, gente. Ó. Agora melhorou. Deu uma melhorada boa. Vamos ver se ela é clique. Ó. Não é clique. E não tá colando nos lugares, olha que beleza. Minha mãe vai parar de encher meu saco. Eu vou sentar aqui pra vocês poderem me ver. Não escute barulho, a máquina ali atrás. Olha só, gente. Muita belezinha, minha mão. Ó, muita. Não é espuma, é pasta. É pasta de barbear. Vocês viram que esse slime fica assim, igual a minha? Quase com a pasta. Qual é essa pasta aqui? Deixa eu ver o nome dela. Creme de barbear, ó. Que é boa, creme de barbear, vira? Aqui, gente, ó. Tá meio ruimzinha ainda. Deixa eu ver assim. Gente, a minha slime deu meio certo e meio errado, ó. Deu meio certo e meio errado. Não tá igual ovo. Eita, caiu no chão aqui. Gente, eu vou acabar o vídeo por aqui. Falou, fui!